Olá pessoal, hoje falaremos sobre as folhas, né? Sobre a beleza que as folhas existem e a função delas nas plantas. Quando falamos de folhas, pensamos na grande variedade que elas possuem, mas elas também possuem características especiais, partes anatômicas de uma folha no geral. Geralmente as folhas são classificadas como simples e compostas e possuem várias partes, né? Como o pecíolo, o limbo, a bainha, são partes que os botânicos utilizam para identificar uma espécie de planta. Mas o mais legal das folhas é a grande diversidade que elas possuem. Né? Nós temos dezenas de tipos de folhas diferentes e são classificadas de acordo com o seu formato. Então, temos folhas de acordo com a sua borda, de acordo com o seu limbo, de acordo com as suas nervuras. Os estudiosos, os cientistas utilizam essa classificação para organizar as espécies de folhas. E também com essas características, nós podemos perceber semelhanças entre uma espécie de planta e outra, até o surgimento de uma nova espécie de planta. Então, a partir dessas partes das folhas, poderemos agora pensar como uma folha, qual a função dessa folha para a planta, né? Nós já as folhas tanto para a planta como para nós são importantíssimas. Quando falamos da importância das folhas para nós, que somos consumidores de folhas, consumimos alfaces nas saladas, consumimos diversos tipos de folhas na nossa alimentação, assim como os animais herbívoros consomem folhas diversas na sua cadeia alimentar. As folhas servem não só para alimentação, como fornecem nutrientes para os animais, servem de abrigos para outros animais. Além disso, as folhas são importantíssimas para as plantas para a produção de energia. Não só quando pensamos para nós que elas produzem também substâncias químicas que nos ajudam como substâncias como os chás, diversas substâncias químicas como os temperos que auxiliam na nossa alimentação e na nossa saúde. As folhas para a planta protegem principalmente contra a falta de energia, né? Elas precisam da energia da luz solar, e transformam essa energia da luz solar em energia química, produzindo energia para o seu organismo. A partir da luz, a planta, através das folhas, realizam um processo chamado de fotossíntese, em que ela transforma, através da luz, absorve o gás carbônico e elimina o oxigênio. Aí, nessa troca de absorver gás carbônico e eliminar oxigênio, ela produz para si glicose. Então, essa energia que ela produz para si, ela vai distribuir por toda a planta, até as raízes e para seus frutos e flores. Então a planta ela é um ser autotrófico. Ela produz sua própria energia. Ela não precisa consumir energia de outro ser vivo. Ela consegue sua energia através da luz do sol. Então, através da fotossíntese, quando ela absorve o gás carbônico e libera o CO2, produz energia para si. E também as plantas, na ausência da luz solar, realizam a respiração, em que ocorre o inverso. Então ela absorve o oxigênio e libera o gás carbônico. Além disso, a planta também perde água pelas suas folhas, através da transpiração. Então as folhas transpiram por pequenas estruturas anatômicas em suas folhas, chamadas de estômatos. Os estômatos são células especializadas na epiderme da folha, né? Na pelezinha da folha, na superfície da folha, em que esses estômatos eles podem se abrir ou se fechar de acordo com a temperatura. Então, através deles, aqui ocorrem a entrada e saída dos gases, como o oxigênio, o gás carbônico e também da água. Então, nos estômatos, aqui ocorre essa entrada de gases e água, e dentro da célula vai haver as reações químicas que realizarão a fotossíntese e a respiração. Então, quando falamos que as florestas
são o pulmão do mundo. Antigamente se dizia isso, né? Quando eu era estudante de ciências, dizia assim: proteja a Amazônia porque ela é o pulmão do mundo. Então, pesquisas mais com o longo do tempo foram realizadas, perceberam-se que não é bem assim. O que a Amazônia produz de oxigênio de manhã, praticamente ela consome à noite na respiração. Por quê? Olha só, na fotossíntese, agora aqui na reação desse quadro amarelo, a fotossíntese ocorre a absorção de energia luminosa, energia do sol. Então, o gás carbônico, e aqui é absorvido com a água já da planta, através de um corante chamado clorofila, vai produzir glicose, que serve para a planta, e oxigênio, que vai para o ar. Na respiração celular, ocorre o contrário. Essa glicose que a planta já tinha com o oxigênio que ela absorve do ambiente, ela vai produzir gás carbônico para o ambiente e água para o seu próprio organismo. Isso em estruturas chamadas mitocôndrias. Em organelas, em órgãos das células chamadas mitocôndrias. E a fotossíntese ocorre em cloroplastos, que são outras estruturas da célula, um órgão especializado em fazer fotossíntese. Então, de onde vem o oxigênio que respiramos? Nosso planeta, apenas 30% do oxigênio vem das florestas e 70% vem das algas e fitoplânctos, que são seres muito pequenininhos, cerca de quase 1.000 vezes menor do que 1 milímetro, aquele tracinho pequenininho da régua. Seres minúsculos, microscópicos, mas que com uma grande expansão do nosso planeta, quase mais de 70% de água dos oceanos, então tem bastante fitoplâncton que produzem 70% do oxigênio do nosso planeta. Mas então qual a importância das florestas para o nosso planeta? As florestas, elas são muito importantes para prender o gás carbônico do nosso planeta dentro dos seus troncos, dos seus caules, e também na regulação do clima do nosso planeta. Não é com a sem a floresta amazônica, com o desmatamento que ocorrem e as queimadas que ocorrem na floresta amazônica, regiões como o Pantanal e o Cerrado terão menos chuvas. E quando terão menos chuvas, haverá desabastecimento de água nos reservatórios das hidrelétricas. Consequentemente, poderão faltar luz nas nossas casas com a possibilidade de um apagão. Que, para compensar isso, ocorre a abertura das termoelétricas, o uso das termoelétricas que produzem energia elétrica, produzindo mais gás carbônico e aumentando o aquecimento global. Então, é um problema gerando outro. Tudo a partir do desmatamento. Por isso que é importantíssimo a preservação do meio ambiente e de nossas florestas. Mas as folhas também apresentam diversas adaptações para o ambiente em que ela convive, né? Então, por exemplo, no ambiente seco, como os desertos, como um clima semiárido, como a caatinga, as plantas possuem adaptações das suas folhas com a produção de espinhos. Um espinho vai proteger a planta de predadores, outros animais que queiram consumi-la, e o seu caule acaba realizando a fotossíntese. Então, os espinhos são folhas adaptadas nas cactáceas para proteger a planta e que o seu tronco acaba realizando a fotossíntese e sendo esponjoso, né? Realizando também bastante acúmulo de água. Outras estruturas que também ocorrem com adaptações das folhas são os catáfilos. Um nome complicado, né? Catáfilo, mas nada mais é do que a pele da cebola, que são uma folha adaptada. Já que a cebola é um caule, aquela pelinha da cebola é uma adaptação de uma folha. Outra adaptação de folha também bastante interessante são as brácteas. Já pensou numa trepadeira, aquelas folhas bonitas, diferentes? Perceba que as pétalas das flores dela são bem parecidas com as folhas, porque são folhas adaptadas. As brácteas são folhas que adquiriram, ao longo da evolução, uma coloração diferente, imitando flores, para que atraia mais insetos para a planta e ocorra a polinização e a reprodução dessa planta. Outro tipo também de brácteas são aquelas folhas bonitas, né, que parecem na época do Natal, que também são avermelhadas,
são folhas adaptadas para imitar flores. Um outro tipo de adaptação também das folhas são os acúleos. Pois é, acúleo. A-C-U-L-E-O-S. Um acúleo é diferente de um espinho. Na verdade, uma roseira não tem espinhos, ela tem acúleos. A diferença é que o acúleo ele fica mais na pelezinha da planta, é fácil de remover. Já um espinho ele fica bem dentro do caule. Então, os acúleos também servem para proteger a planta contra predadores. Imagina todo animal ver lá uma roseira bonita e ia querer devorá-la. Então, o acúleo afasta esses predadores. Outra adaptação também das folhas são as gavinhas, que algumas trepadeiras utilizam para se prender, como o pé de chuchu, como o pé de maracujá. Essas gavinhas são folhas que se enrolam em outros suportes, outras plantas, se prendem para poder crescer mais e alcançar mais a luz solar. Uma outra característica também, uma adaptação das folhas, são os cotilédones. São os carocinhos do feijão, assim que o feijão nasce, é uma mudinha, eles servem de armazenamento de nutrientes para que a raiz cresça, se desenvolva e as folhas também. Então, é uma reserva de energia que a semente tem para ajudar o crescimento do embrião da folha, da plantinha lá. Também temos filóides, que são pequenas plantinhas que nascem a partir das folhas. São pequenas folhinhas que nascem no tronco também, que ajudam na fotossíntese. Além de as adaptações das plantas carnívoras, em que suas folhas se adaptam e ficam com tactismos, assim que ocorre o toque de um inseto, ela fecha, então ela consegue, através de mudanças da água dentro de suas células, ela consegue se movimentar e também produz substâncias que conseguem digerir aquele inseto. Então são adaptações das plantas e das folhas para conseguir nutrientes. Então as plantas conseguem se adaptar a diversos ambientes com modificações de suas folhas e também de suas flores. E para essa adaptação também ocorre com a planta como um todo. Imagina em regiões de clima temperado, em regiões como a Europa ou como o sul da América do Sul, em que tem as quatro estações bem definidas, né? Inverno, verão, outono e primavera, as plantas possuem diversas alterações. Elas podem perder suas folhas, têm bastante flores bem coloridas e também tudo volta na época quente, no verão. Então, no verão, as plantas estão com todas as suas folhas verdes e bonitas. No outono, a planta, com o tempo começa a esfriar, então começa a perder ela corta sua clorofila e as folhas começam a amarelar. Depois, acabando o outono, vem o inverno, a planta já perdeu as suas folhas, guardando sua energia em seus troncos, para que quando passar esse tempo frio e venha a primavera, ela possa reflorescer, rebrotar. Então vem a primavera, então ela rebrota novamente com as suas flores, auxiliando na reprodução da sua espécie. Em seguida vem o verão, o outono e o inverno novamente. Então, esse ciclo, as plantas se adaptam ao clima. Assim como também ocorre aqui no semiárido da nossa caatinga, em que quando chega a época da estiagem, as plantas perdem as suas folhas, que com elas ela perderia muita água e morreria facilmente. Então a planta solta as suas folhas para que ela possa perder menos água, já que a chuva demorará para chegar. Então passará alguns meses sem chuva. Então ela consegue armazenar energia nas suas raízes profundas e água também, e perde suas folhas para evitar essa perda de água. Assim que a época da chuva chega, então ela rebrota essas folhas novamente e bem rapidamente, e consegue logo emitir flores para que possa se reproduzir. Então as plantas se adaptam bem ao seu clima. Então, gente, um recado que eu quero deixar para vocês é que você troque suas folhas, mas não perca as suas raízes. Ou seja, mude sua opinião, mas não perca os seus princípios. Certo, gente? Valeu, até a próxima aula. Um abraço!